Salve, salve, eu sou o Júlio. E eu sou a Flávia. Sejam bem-vindos ao Santorio e hoje estamos aqui para estar fazendo um 2 em 1 do Sim. Vit Beats. A primeira é Ela Quer Me Controlar. Makima Chainsaw Man, do Vit Chrono. Olha, esses vídeos aqui, esse 2 em 1 que a gente está gravando foi patrocinado pelo nosso moderador Skol, vulgo Skolzinho, né? Ele é nosso Sim. moderador lá da Roxinha e também moderador, enfim, do Discord. É moderador, É um moderador em geral. Ele patrocinou... E também membro. E também insuportável. Enfim, ele patrocinou esses 2 vídeos pra gente, tá? Muito Sim. obrigado, Skol, ou não. Mas Valeu, é isso, Skol, tá? valeu. Ele patrocinou. Pra quem não sabe, eu fico brincando com o Skolzinho, tá? A gente tem intimidade. pra Nosso ficar... cracudinho favorito. É nosso moderador que faz as coisas aí de graça, enfim. Skolzinho, né? Ele patrocinou. E o que acontece? Essa música aí, Chainsaw Man, não sei se vai ter spoiler. Porque assim, Eu pra quem não acredito sabe, que não tenha. por se tratar do Skol, eu não duvido. É o Skol. Porque o Skol é um filho da mãe. E eu não duvido que ele queira dar spoiler pra gente. Verdade. Ele não falou nada que não ia ter spoiler, então eu tô com medo. Eu acredito que não, porque se eu não me engano, acho que é uma vibe piseiro, né? Uhum. Pelo menos a outra eu sei que é piseiro. Essa eu não sei. Aham. Ele, pelo que ele falou, aparentemente era, tá? Mas enfim, eu não sei. É isso, tá? Antes de começar o vídeo, eu vou pedir pra você deixar o seu like, se inscrever no canal, ativar o sininho, que é muito importante. Comenta aí embaixo Sim. também, pro YouTube entender que você tá curtindo o conteúdo e automaticamente ele recomenda pra mais pessoas do YouTube. E assim a gente bate nossa meta de 15k e 13k até o final do ano, tá? Ajuda a gente a bater essa metinha aí. Bom, também tem o Santorio Animes e o Santorio Live, está saindo vídeo nos dois, tá? O último episódio que saiu de anime no Santorio Animes foi o episódio Chainsaw Man, tá saindo Sandman, One Punch Man, vai começar a sair Bleach, vai sair também o episódio 3 de Osama Ranking, Sim. então tem muita coisa, tá? Bastante coisa, gente. Na descrição também tem o nosso Discord e o Instagram oficial do canal, os dois, e também tem o Seja Membro aí embaixo pra você dar uma olhadinha se você quiser virar um membro do canal e receber benefícios exclusivos, tá? Como pedir também, pra gente reagir a alguma coisa, um pedido seu. Enfim, né? Agora bora pra música e play. Ô, Crono. Chique, Os hein? caras pedem toda hora pra mim fazer piseiro. Ah, aí, ó, Os piseira. caras gamaram no Dan, pô. Ah, aquela era a primeira. Agora ele já... foi na ordem Mas eu errada. quero que tu É. entre comigo aqui. E lá ele. Então pega. Lá ele. Aquela era a primeira. Agora já foi. Ela é manipuladora. Vai, Mano, ô Matoso, faz um review daquela blusão fenólica. Essa mulher aí, jogue na minha, papai. Eu digo que controla minha mente. Ah, é da Makima. Toda noite ela me pede pra fazer o radandá. Ela é do tipo que manipula essa gente. Podia ter aquela ceninha do Shimmer hein? Poderia. Seu nome é Makima, ela quer me controlar. Ela é uma obra-prima, ela vai querer pegar. Tem cara de santinho, mas a blusão fez de matar. Meu Deus. Muito bom. Se ela fala, eu obedeço, né, cara? Au, au. Au, au. Sou mais power. Eu prefiro Power também. Mas a Makima é gata. Essa mulher vai me ferrar, ela é meu tipo ideal. É o Crono entrou Mulher nessa. que me quebra no pau. Se ela me pede algo, eu nem vou me questionar. Porque sou cachorro e ela é minha dona. Que isso? Eita. Cabelo vermelho? Rosa. Pra mim era rosa. Uma mulher de terno me deixa pirado. Eu fico impressionado com o tamanho do Crono é daltônico. Eita! Eu adoro o peito, ela me controla, me pega de jeito. Se eu tento conversar, ela só responde aham. Acho que ela não me ama, ela só muda aham. Ah, não. Meu Deus. Essa noite ela me usa até fica de manhã. Muito bom. Incrível que pareça, ainda tô com a mente sã. Oh, meu Deus, Oi, que bicho, fofinho. faz o L aí, pô. Sou petista, hein? Só faltou falar que eu sou budista também. Também bufaram ela no anime, aquela blusinha. Nossa, bufaram. Qual que é o nome dela mesmo? Seu nome é Makima, ela quer me controlar. Ela é uma obra-prima, ela vai querer pegar. Tem cara de santinho, mas a blusão fez de matar. Caraca. Matoso Danças? Que bonitinho. O Matoso baixinho... Matoso Matoso rebaixado. Matoso rebaixado dançando. TikTok, Matoso nos TikTok, olha só. Caramba. Ouvinte! Enfim, isso? agora é que já começou a outra já, né? Tá. O melhor som de Chainsaw Man que você vai ver. Chainsaw Man.
Beat, Fit, o tal do Hiro. Olha, a gente temos... Todo mundo entrando, né? Daqui a pouco vai dar todo mundo. É que essa foi a primeira, Daqui a né? pouco Foi ele a coroa. lança um arroba Enigma, Leon Enigma cantando piseiro. Mas essa a gente tem um porém pra falar, tá? A gente já ouviu alguns segundos dessa música. Acho que foi em torno de 20 a 30 segundos dessa música. Não me lembro muito, na real. A gente ouviu, só que a gente parou e pensou... Vai provavelmente que a gente traz, vai- sabe? provavelmente a gente vai fazer pro canal. Então a gente parou e, né, vamos deixar pra fazer no canal. Foi isso que a gente parou ali. Então acho que até os 20, mais ou menos 25 segundos, 30 segundos a gente já viu, tá? Mas é só isso pra deixando bem claro aqui, né, pra não fazer uma reação falsa pra vocês. Isso aí, Enfim, galera. agora play. Play. Bora pra próxima. Ô, Vit! Ô, Vit! Eu acho que eu vi até o Dan Han, Mano, se eu não me achei engano. um beat muito pica de Chainsaw Man, bora bolar um som nele. Mas o que? Foi aí que tudo começou. Sim. O que? Trap? O que? Ele é muito foda, muito E foda. o melhor é que tá conta ligado? Que é uma historinha, massa, né? se for sede, né? É Bem fofo. melhor. E Piseira é muito bom, cara. Eita, lapada da miséria. Oxi, que beat é esse aqui, Iro? Ah, porra. Bindê, papai. Meu Deus. Só falta o Noronha aparecer aqui, hein? Desde sempre o meu sonho com você compartilhei. Mesmo com Eles tanta dançando. dificuldade, eu nunca Fofinho. mudei. Contrato de sangue. Isso aí é o quê? Gente do anime? Eu acho que a Angel é o... Que a serra faz. O quê? A gente viu até aí, ó. Aham. Eu sou Chainsaw. Nossa, tá muito bom. Eu sei, mulher, que você quer me controlar, mas eu não posso deixar. Eu não sou só um cachorro. Eu sou Agora esse tal do Hiro tá lembrando bem piseiro. Você sabe onde me encontrar. Quando eu chego no piseiro, os demônios já ficam loucos. O cara da serra elétrica doido pra matar demônio. Essa safada se tenta apertar, te salva, leva a serra no sofá. Meu Deus. É serra pra cá, é serra pra lá. Toma cuidado com o tição, porque ele veio te pegar. É serra pra cá, é serra pra lá. É serra da serra. Dan, dan, dan. Eu sou Chainsaw Man. Chainsaw Man. Eu sei, mulher, que você quer me controlar, mas eu não posso deixar. Eu não sou só um cachorro, eu sou bem gostoso. Então se você quiser, você sabe onde me encontrar. Eu consegui aprender o quanto o futuro é pica. Ah, referência. Referências. Eita, Me chama de vida, fiz o mundo rodar, agora cês tão afim. Por essa cena eu esperava, é hit do Fit Hero. Não esperava. esperava mesmo. Dan, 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 dan. Precisamos fazer karaokê dessa música. Vamos. Pra quem não sabe, a gente tá fazendo karaokê em live agora também. A gente canta, gente. A Bem gente mal. cantou Lucaus e qual que é o nome daquela outra música? A gente cantou das branquelas, aquela música. Nananana. E do Lucaus também. E a do Caos que a gente nem comenta sobre. Caraca, ficou muito bom. Certeza que a gente vai fazer um karaokê dessa música, tá? Certeza absoluta. Sim. Provavelmente a gente vai fazer uma live de Sábado. 12 horas. Sábado. Bora fazer karaokê dessa música. De piseira dessa e da Makima também. Dan, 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 dan. Rapaziada, muito bom, tá? Parabéns ao Vit Beats, ao tal do Hiro e ao, também ao Crono, que foram os que Sim, cantaram. Ficou muito bom, Ficou muito bom. Eu preferi mais a primeira. Eu Eu acho que a primeira teve mais informação pra passar. Essa aqui eu acho que eles fizeram como um teste, assim. Vamos ver se dá Essa certo. daqui teve bastante a mesma parte do refrão, né? Que era o Mas dan, foi mais dan, teste. dan, Não sei se, tipo dan, assim, eles dan, ficaram dan. talvez com medo de não dar certo. Eles fizeram um teste. Deu tão Sim. bom que eles fizeram uma outra música e mais trabalhada na letra. Teve Sim, muito mais sim, letra ali no da Makima. Tinha muito o que falar sobre a Makima também, né? Também, realmente. Tem muita- ela tá tem bem, muita ela tá bem coisa, sabe? bufada mesmo. O respeito, sabe? Muita coisa, sabe? A Makima é perfeita, Enfim, velho. né? Abufado também, enfim. Mas é isso, tá, rapaziada? Eu espero que vocês tenham gostado da reação. Se vocês Sim. quiserem mais Vit Beats, quando ele soltar esses piseiros também não, né? Ou é música, porque eu não conheci o Vit Beats. Não É a conheço. primeira vez dele aqui no canal. Eu nunca nem vi nenhuma outra música aleatória, assim, tipo Se de quiserem fazer de algum Rap Geek. pedido Não sei se ele dele, traz Rap Geek, mas Acredito que sim. provavelmente sim, tá? Se vocês querem trazer mais Vit Beats aqui no canal, é só pedir aí nos comentários, tá? Isso aí, valeu Obrigado ao Skol. Skol, cara. Skol, dessa A vez, gente dessa ama, vez eu a gente agradeço. Não, ama. dessa vez eu agradeço, tá? Dessa vez eu A gente agradeço. ama, Que Skol. você mandou bem no seu patrocínio, realmente ficou muito bom, tá? Bom, é isso, rapaziada. Espero que você tenha gostado da reação. Se você gostou, deixa o like, compartilha o vídeo, ativa o sininho, comenta qualquer coisa pro YouTube entender que você curtiu o conteúdo. Sim. Automaticamente ele recomenda pra mais pessoas aí no YouTube, tá? E ajuda a gente a bater nossa meta de 15k no canal, tá? 13k até o final do ano. Tem o Centura Animes e o Centura Lives, que por incrível que pareça, né? Por incrível que pareça, não.
que a gente tá soltando Chainsaw Man, então se Por você incrível clicou... que pareça, é. a gente tá soltando. Se você clicou nesse vídeo, provavelmente você curte Chainsaw Man. Então a gente tá soltando Chainsaw Man, saiu o episódio 5, tá? Assim que sai um EP, a gente já solta no outro dia. Sim, então o episódio 5 já tá lá no canal. Não só Chainsaw Man, mas tá soltando One Punch Man, tem Osama Ranking, Sim. vai começar a sair Bleach, tem Sandman, então tem muita coisa, tá, Olha rapaziada? lá, gente. É isso. Espero que vocês tenham gostado da reação, rapaziada. E bye. Tchau.